radiofônica, que a gente chama. Quando você se propõe a fazer comunicação popular ou comunitária, você está propondo para aquelas pessoas uma outra realidade. E na entrevista também de uma outra pessoa da TV Tagarela, ela fala como é diferente da diferença que ele vê na televisão o que existe do outro lado do túnel, não na Rocinha. É só atravessar o Zuzu Anjo que ele vê o que passa na televisão, mas não vê na televisão o que passa, o que acontece na Rocinha. Então ele se identifica com aquilo que está do outro lado e que não é a vida dele. Também está no livro. Como é o nome, Tatiana? Do amigo do Ale que deu entrevista? Robson. É, a comunicação não é uma coisa pronta e acabada que você joga e recebe. Tem toda uma carga ideológica e conceitual por trás de situações transmitidas como informações. Para fazer a comunicação popular, tem que pensar nessa responsabilidade e no quanto você vai ter importância na vida e na construção de mundo das outras pessoas. Fantástico, cara, né? Você está se propondo a apresentar uma ruptura entre o que a pessoa conhecia como realidade e o que você apresenta para ela como uma nova realidade. Pô, não cai fora. Mas sem medo. Não precisa ter medo. Não, porque no final das contas é bem prazeroso fazer comunicação popular. E você aprende muito também. Porque se você vai trabalhar com comunicação, você necessariamente tem que buscar informação. Como o Michel, ele virava as noites. Ele não carregou nas tintas, ele passava as noites inteiras estudando. E quando você busca informação, você cresce como pessoa. Você contribui no movimento de outras pessoas e faz a roda da sociedade girar. Esse é o Arlen Macedo, da TV Tagarela, da Rocinha, que o nome TV Tagarela é uma homenagem ao jornal Tagarela, da Rocinha, que existiu no início da década de 80 e que na época reunia comunistas, igrejistas, umbandistas, que mais? Reunia a sociedade da Rocinha em torno do jornal Tagarela. É uma experiência, fazendo esse livro a gente descobre que em 1980 havia 300 pessoas na base do Partido Comunista Brasileiro na Rocinha. É, cara, eu fiquei, como é que pode? 300 pessoas na base do PCB da Rocinha. Eu tô confirmando por aí, todo mundo pergunta, vem cá, isso tem sentido? Vem cá, porque se a gente pensar nos dias de hoje, não desmerecendo perceber no dia de hoje, não é isso. É só ver, comparando com o tamanho, né? Então é isso, aí o Michel quer falar em seguida e depois a gente pode...